Cadê o Lucas? Cadê? Os molecados jogando esse futebol aí nem quer. Foi pra torcida. Família inteirinha, como é isso, ó, família inteirinha vindo aqui prestigiar. Só a molecada chegando aí, ó. Nossa, que foi esforçado, hein? Aí. Aqui dentro só respeita o futebol, tá? Por favor. Tô filmando, tirando foto não, hein? Professor! Ô produção! Sai! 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 Aí, até aí, até aí! Dá um baixo assinado aí pro pessoal que gosta aqui daqui da quebrada aqui, ó. Que gosta de futebol, todo mundo assina já era, filho. Oxi. Ele teve que colocar muito o time da Leste pra jogar pela Norte. Pra jogar fora, né? Não, vai jogar pela Norte. Igual quando era a Copa Caixa. Justamente. É tão certo, né? Opa. Que bolão, pena que não acompanhou o raciocínio.
Nossa, foi esforçado, hein? Eu só não entendi porque ele virou a bola lá do outro lado com o parceiro dele do lado dele. Pô, mais devagar, né? Matou a galera inteira. No meio ali, mano.
A molecada não sabe cobrar. Nada. Carlos Freitas, separado. Carlos separou Freitas com dois S de Freitas. Qual dois? Deixa eu ver. Acho que é esse, né? Carlos Freitas com dois S, então. Dois S do Freitas. Aí sai, pode do cadê? Aqui, né? Esse mesmo, né? Boa, galera. Aí, já manda o link pra galera. Tem um vídeo, manda o link pra galera aí pra escrever. Quem tá o jogo aí? 1-0 pro amarelo. Vai ser ao vivo? Não. Zagueiro deixou falando, mano. A câmera tá torta, mas vem direito. Opa! Passou batida, hein? Tirou onda o goleiro agora. Família inteirinha, Cufa é isso, ó. Família inteirinha vindo aqui prestigiar o evento da Cufa, que é a Taça das Favelas. E o futebol aqui, ó, comendo solto. Já descobriram onde que vai ser a...
Final? Já. Você não, você vai. Aí cheguei de... Ah. Foi pra torcida. Bolão, era pra aqui pro lateral, né? Tá com os dois ali assim, mamão. Nossa, deixou passar. Aí, ó, já demorou pra chutar. Volante mesmo, do lado de cá? Acho que sim. Ô, eu vou crer que você faz uns baratos pra mim de... Cadê o chupete do lance? Tá batendo, tá cheio de bola. Caraca, eu dei um karatê, mano. Ó. A bola fica ali, só foi dois caras do outro lado. Quando eu dei no outro lado, foi no outro lado. Agora os caras se zoando. Está no chute, ó. Team.
top. Pro quanto você já viu? 70-200. Cara, já vi acima de 4 mil. Não, tudo ok, não. Tem 60. Esse aqui eu acho que tem uns 40 mil. É? Ah, tá louco, tá louco. Mais jogo? Que bolão. Cadê?